Galerinha do canal Curioso, eu vou fazer um vídeo aqui para vocês como eu vou fazer para tirar essa chocalheira aqui dessa pecinha aqui do vidro elétrico, galera. Quando pega uma trepidação, isso aqui fica parecendo um chocalho, galera, entendeu? Aqui tá tudo mole, ó. Não sei se dá para vocês escutar. Quando pega uma parte ruim, ó, não sei se dá para vocês escutar, parece um pandeiro, ó, galera. Aí eu vou desmontar aqui e vou analisar e vou ver como é que eu posso tirar essa chocalheira para meu carro ficar mais silencioso possível dentro. Ok, galera? É isso aí. Vou desmontar, depois eu volto com o vídeo para vocês. E aí, galera, ó, já desmontei aqui, beleza? Ó, não sei se dá para vocês escutar, ó. Esse barulhinho aqui dentro do carro é quase mínimo, né? Ó, vou ver, desmontar aqui, vou ver como eu faço para resolver esse problema, ok? Eu, quando desmontei, eu já vi que a carcaça tá um pouco danificada aqui, ó, quebrada aqui, entendeu? Ó, eu vou ver como é que eu vou fazer para essa rachadura aqui, certo? Eu vou mostrar para vocês como vou fazer, ok? Ó, galera, aqui, ó, vocês pegam um ferro desse aqui de solda, ó, deixa ele esquentar bastante e vem aqui onde tá rachado, ó, e vai derretendo o plástico e juntando, ó, galera. Ó, galera. Ó, galera. Muito fácil você recuperar uma peça de algum lugar do seu carro. Ó, galera, vai derretendo o plástico e juntando ele, dando um acabamento, entendeu, galera? Não precisa ficar muito bem feito, porque a gente não tá na fábrica, né? Aí, ó, vai dando só um acabamento. Como vai ficar por dentro, não precisa ficar. O importante é você juntar a peça de novo aqui, ó. Aqui, ó, que tá quebrado, ó. Vendo? Aqui, ó. Aqui, galera, ó. Vai derretendo o plástico, ó, com ferro de solda, ó. Ó. Ok? Vira o outro lado também, ó. E é isso aí, galera. Galera, aqui, ó. Já tirei uma pecinha. Galera, eu analisando aqui, vou até dar uma limpada depois que tá suja, ó. Eu analisando aqui, o que é que eu vou fazer? Eu vou pegar um pedacinho de borracha desse, certo? Fazer um molde para botar aqui nessa lateral aqui, galera, ó. Aqui assim, galera, ó. Ok? Tá vindo filmar que eu só tô com a mão aqui, mas eu vou fazer um molde para aqui e ver o resultado que vai dar. Ok, galera? Eu já vou mostrar para vocês. É isso aí, galera. Eu já fiz o molde aqui com a borrachinha, certo? Vou colocar aqui no encaixe, ó. Tá muito ruim de fazer a filmagem, ó. Vou colocar aqui o molde, entendeu, galera, ó. Fiz um buraquinho no mesmo lugar, ó. E vou colocar
o botão agora, ok? Quando eu botar o botão aqui, aí eu mostro pra vocês como ficou. Mais uma vez, né? É isso aí, galera, ó. Já coloquei no lugar, ó. Como é uma borrachinha preta, nem nota muito, ó. Como vai vir a outra carcaça por cima, aí ela vai ficar por baixo. Ó, galera. Ó, cadê o barulho, galera? Cadê o barulho que tinha? Ok, galera? Se você gostou desse vídeo, deixe seu like e faça você mesmo. Se eu fiz, você também pode fazer, galera. Ó, acionando tudo certinho, ó. Não ficou muito duro, ok? Apenas com a borrachinha de cama de ar de bicicleta ou pode ser de carro mesmo. Você sai inventando, analisando e pode fazer, consertar suas coisas também do seu carro, em vez de comprar peça nova. É isso aí, galera, ó. Não tem mais barulho, ok? Cadê o barulho? É isso aí, galera. Se gostou do vídeo, deixe seu like e se inscreva no canal. Valeu!